quando estamos à frente de uma televisão a ver um programa qualquer e de repente temos 15 minutos de um break publicitário, ninguém aguenta. Mas quem é que aguenta estar a ver aqueles anúncios assim, cegadinho, a olhar para os anúncios? Ninguém. Os anúncios podem ser, há anúncios extraordinários. Confesso e gosto de ver, há alguns anúncios que são muito bem feitos, muito bem realizados, são pequenos filmes quase. E, de qualquer forma, se eu estou a ver uma série ou estou a ver um filme, eu não quero ser interrompida. Mas será que isto é difícil de compreender? Quer dizer, já no cinema, quando fazem o intervalo e começa tudo logo a refilar, quanto mais em casa, assim, não quero ver. Devia haver um botão, como já há online, que é passar aquela parte do break, não quero ver aquilo. Exato, não quero. Mas a Netflix percebeu isso. Sim, a Netflix faz fantasticamente, quer dizer, por isso é que toda a gente está cada vez mais a ver Netflix, porque não há como, quer dizer, eu não quero ver anúncios. Se eu quiser saber de alguma coisa, eu vou à procura. Eu vou à net ou ao Google e faço, quero ver um creme não sei quê. O que é que ele faz? O que é que não sei quê? Vejo. E aí vejo as marcas todas, quero ver qual é a melhor marca, o que é que faz, o que é que não faz. Mas isso sou eu que decido o que é que quero ver e quando.